E aí galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E bom galera, no vídeo de hoje eu tô aí com o Python, fala aí Python. E aí galera, beleza? E com o Thug, fala aí Thug. Fala aí galera, beleza? E bom, a gente tá aqui no servidor Last Survivors, que reabriu aí. Até o carrinho aí tá com a logo do server. Na porta também tem, sim, não? É outro que tem, né? Não. É, número 14. E a gente acabou de sair da base, né? Vamos procurar um PVP e vamos procurar também o L que a gente deixou pra trás.